Oi, amigos, bom dia! Hoje nós vamos mostrar um pouquinho da cidade de Potirendaba. Potirendaba, no início da sua história, começou como um povoado com o nome de Três Córregos. Até que em 10 de dezembro de 1919, se tornou um distrito de paz com o nome de Potirendaba. É o nome que permanece até hoje. Era um distrito de São José do Rio Preto. Até que em 26 de dezembro de 1925, Potirendaba emancipou, se tornou um município, mas foi instalado efetivamente em 21 de março de 1926. Potirendaba fica na região noroeste do estado de São Paulo, numa altitude de 469 metros acima do nível do mar e próximo à cidade de São José do Rio Preto, da qual, no início da sua história, foi distrito de São José do Rio Preto. Potirendaba, no último censo de 2022, constatou uma população de 18.496 pessoas. Potirendaba foi fundada então em 21 de março de 1926. Aí um voo panorâmico, né, sobre a cidade. Lembrando sempre que nossos voos são sempre autorizados pelo DECER e constam na descrição de cada vídeo do canal. Uma coisa que destaca de Potirendaba é o asfalto da cidade. Nossa, muito bem cuidado, todas as ruas são bem asfaltadas, pelo menos as ruas que nós circulamos. Uma cidade muito bem cuidada mesmo. Continuando aí o voo panorâmico, né, sobre a cidade. O jardim aí de Potirendaba também muito bonitinho, bem cuidado também. Como atrativos turísticos, Potirendaba tem o Carnapoti, que acontece em fevereiro, com trios elétricos, dupla sertaneja, banda de axé. A festa de Santo Reis, de Corpus Christi, que atrai todo ano milhares de fiéis. E há também a Festa das Nações, Expo Show Potirendaba, Semana da Arte, Réveillon, entre outros eventos culturais e esportivos. Potirendaba
Potirendaba faz parte da região metropolitana de São José do Rio Preto também. Continuando aí o voo panorâmico, né? Sobre a cidade. Lá em cima, no fundo do vídeo, é onde tem o Cristo Redentor, o bem-vindo a Potirendaba. Vai ter mais vídeo. Daqui a pouco já sai mais um vídeo lá da parte de cima. Essa é a rua da saída, para São José do Rio Preto, essa avenida aí. E Potirendaba, a empresa mais famosa de Potirendaba é a refrigerante Poti, né? Mas tem a cervejaria Trieste também. Água mineral Levite, não sei, eu acho que é Levite. São as empresas maiores de Potirendaba. Indústria, né? Que nos motiva a fazer esses vídeos é as pessoas seguirem, né? Se inscreverem no canal e curtir o vídeo. Então, se você não é inscrito ainda, faz a inscrição. Aparece na tela aí uma. Do vídeo tem um inscrever-se. Isso motiva a gente a fazer mais vídeos, mais cidades. Né? Aí, essa parte que eu falei que era na parte de cima lá da cidade, já saindo para São José do Rio Preto. Nós fizemos aí um voo panorâmico também sobre a lateral da cidade. E a avenida ali, ó, da saída. Só que aí do outro lado, né? No primeiro voo nós estávamos lá no centro da Praça Central. Aí, essa é a parte que eu falei que tem o Cristo Redentor, é a parte de cima lá da saída. E tem o Seja bem-vindo ali no chão. Seja bem-vindo a Potirendaba, né? Aí nós vamos fazer um voo em órbita, né? Circular. Para mostrar.
das cidades da região, acho que é uma das mais bem cuidadas que eu já vi. E a gente visitou, né? A estrutura, o asfalto da cidade, uma praça central muito bonita, bem cuidada. Olha lá, a cortina andava lá no fundo, né? Agora vamos para o voo final sobre a praça. Então não esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo e clica no sininho lá para ativar as notificações, que aí todo vídeo novo que sair no canal você vai receber um aviso para assistir. Essa praça é muito bem feita, ela tem espaço para estacionamento. Na lateral. A nossa Spin está estacionada aí atrás, vai aparecer no visual aí, agora. Atrás da igreja. Lá, ela lá, aquela branca lá, estacionada. Mas toda a lateral do jardim tem espaço. É isso aí, muito obrigado por assistir, uma ótima semana.